Oi pessoal, como eu prometi a vocês, estou trazendo aqui a correção das atividades de matemática. Eu percebi que teve muita criança que teve dificuldade em fazer as atividades de terça-feira, ontem, o tema adição. Então trouxe a atividade já prontinha e vou apresentar a vocês aqui as questões do livro, mas eu peço que vocês peguem o livro de vocês para acompanhar, tá certo? A primeira questão era esse quadro. Para a festa junina de uma escola foram arrecadados alguns produtos. Veja a arrecadação final registrada na tabela a seguir. Produto, e aqui é o ano, né? As turmas. Produto, quais são os produtos que foram arrecadados? Fubá, milho de pipoca, farinha, óleo, leite condensado e açúcar. Quais foram as séries, os anos que participaram? Primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, quarto ano e quinto ano. Fubá, primeiro ano 20 pacotes, segundo ano 23 pacotes, terceiro ano 10, quarto 21 e o quinto 15. Qual é o total? Qual é o total arrecadado de cada produto? O que é que você ia fazer? Você ia pegar, fazer uma adição com essas cinco parcelas. Uma, duas, três, quatro e cinco. Para encontrar o produto, o total do fubá, produto. E a mesma coisa com os outros, milho de pipoca. 22, 3, 21, 10 e 3. A gente já aprendeu que a adição ela pode ter duas parcelas, mas ela pode ter três ou mais. E no caso de hoje, vocês já estão trabalhando com mais números, com mais parcelas, por isso que foi um pouquinho mais difícil. Então, quem teve dificuldade ontem, preste atenção, porque embaixo desse quadro você tinha um quadro branco onde você ia fazer essas continhas aqui, ó. Fubá. 20 mais 23 mais 10 mais 21 mais 5. O que é que eu faço? Primeiro eu somo as unidades. 3 mais 1, 4, mais 5, 9. 2 mais 2, 4, mais 1, 5, mais 2, 7, mais 1, 8. Total de fubá, 89. Confere isso no teu livro. Tá marcado 89 no fubá. Milho de pipoca. 22 do primeiro ano, 3 do segundo, 21 do terceiro, 10 do quarto e 3 do quinto. Total, primeiras unidades, 2 mais 3, 5, mais 1, 6, mais 3, 9. A dezena, 2 mais 2, 4, mais 1, 5, 59. Farinha, 30, 24, mais 10, mais 12, mais 22. Primeiro lado das unidades, 4 mais 2, 6, mais 2, 8. A dezena, 3 mais 2, 5, mais 1, 6, mais 1, 7, mais 2, 9. Total de farinha, 98. Vamos lá, conferindo aí no livrinho de vocês. O óleo, lado das unidades, a ordem das unidades, 2 mais 3, 5, mais 4, 9. 1 mais 2, 3, mais 1, 4, mais 1, 5. 59 também é igual com a de milho. Leite condensado. 1 mais 4, 5, mais 3, 8. Dezena, 2 mais 2, 4, mais 1, 5, mais 2, 7, mais 1, 8. Leite condensado, 88. Açúcar, 2 mais 1, 3, mais 3, 6. 1 mais 2, 3, mais 2, 5, mais 1, 6 e mais 3, 9. Então, fubá foi 89, milho 59, farinha 98, óleo 59. Leite condensado 88, açúcar 96. Um avião parte de Fortaleza, no Ceará, com destino a Brasília, Distrito Federal, com 62 assentos ocupados e 23 assentos vazios. Calcule o total de assentos desse avião. Se tem alguns ocupados e outros vazios, o que é que nós vamos fazer? Vamos somar, juntar as quantidades. 62 mais 23. Por que que eu estou colocando esses risquinhos aqui? Para separar unidades e dezenas. Porque tem alguém com dificuldade. Primeira ordem, unidade. Segunda ordem, dezena.
No número 62 tem 6 dezenas e 2 unidades. No número 23 tem 2 dezenas e 3 unidades. Agora eu vou somar 62 mais 23. Isso aqui é para fazer no livrinho de vocês, ó. Quem quiser pode fazer o gráfico, os risquinhos, o diagrama. Agora somando. 2 mais 3, 5. 6 mais 2, 8. No total, esse avião tem 85 assentos, 8 dezenas e 5 unidades. Duas equipes A e B disputaram uma gincana esportiva. Em cada etapa dessa gincana, a equipe vencedora ganhou uma medalha como prêmio. Veja no gráfico a seguir o resultado dessa gincana. Aqui é a equipe A e a equipe B. Observe que não tem a numeração adequada, só tem 5, 10 e 15. A quantidade de medalha é contada de 5 em 5 e não de 1 em 1. O intervalo é 5 em 5, ó. 5, 10, 15. Vamos ver. A equipe A, 15 medalhas. A equipe B, mais do que 5 e menos do que 10. Então foram 5 mais 1, 6 mais 2, 7 mais 3, 8. 5 mais 3, 8. Faça uma estimativa da quantidade de medalhas conquistadas pelas duas equipes juntas. São mais de 20 ou menos de 20 medalhas? O que é que você acha? Somando as duas, aqui tem 15 e essa tem 8. Será que dá mais ou menos do que 20? De 15 para chegar em 20, só falta 5. A turma B conquistou 8. Então vai dar mais de 20 medalhas, não é isso? Usando o quadro de ordens, calcule quantas medalhas foram distribuídas às equipes A e B nessa gincana esportiva. Veja, a equipe A, 15 e a equipe B, 8. Quanto é que dá 15 mais 8? Aqui o quadro de ordens, 15 mais 8. 5 mais 8, 13. Bota o 3 e vai 1. Vai 1 por quê? Porque é dezena, vai para a ordem da dezena. Agora na dezena só tinha 1, mas veio outro daqui, ficou 2. Ó. 1 mais 1, 2. No total foram distribuídas 23 medalhas às equipes. 23 é mais de 20? Sim, é mais de 20. Mariana vai viajar para a casa de seus avós no fim de semana. Nada. Na mala maior, ela vai levar 18 peças de roupa. Na mala menor, ela vai levar 6 peças de roupa. Calcule quantas peças de roupa no total ela vai levar nas malas. Na mala maior, 18. E na menor, 6. O que é que eu vou fazer? Juntar 18 mais 6. A adição, a conta de mais. Uma dezena e 8 unidades, 18, mais 6. O que eu faço? Somo primeiro o lado das unidades, a ordem das unidades. 8 mais 6, 14. Boto 4 e vai 1. Por que que boto 4? Porque o número 14 tem 2 algarismos. Na unidade só pode ficar a unidade. No 14 é uma dezena, 4 unidades. Quem é a unidade é o 4. Vai 1. Vai 1 por quê? Porque 1 é dezena. Agora 1 mais 1, 2. 18 mais 6 é igual a 24. Mariana vai levar 24 peças de roupa nas malas. Ricardo juntou R$67 para comprar uma bola de voleibol, mas ainda faltam R$5 para ele conseguir comprá-la. Qual é o preço dessa bola? Ele juntou 67, mas ainda falta 5. Então, quanto é a bola? É 67 mais 5. Quanto é 67 mais 5? Primeiro, soma-se o lado das unidades, a ordem das unidades. 7 mais 5, 12. Bota o 2 e vai 1. 1 mais 6, 7. A bola custa R$72. Calcule no espaço a seguir as adições abaixo e ligue os pares de mesmo resultado. Ó, 51 mais 21, eu vou armar bem aqui. 37 mais 32, vou armar bem aqui. Vocês vão armando aí do ladinho de vocês também. 64 mais 23, 48 mais 21,
22 mais 50. 31 mais 56. Armada, agora vamos resolver. A primeira. 1 mais 1, 2. 5 mais 2, 7. Dá 72. 37 mais 32, 7 mais 2 é 9. 3 mais 3 é 6, 69. 4 mais 3 é 7, 6 mais 2 é 8. 8 mais 1 é 9, 4 mais 2 é 6. 2 mais 0 é 2, 2 mais 5 é 7. 1 mais 6 é 7, 3 mais 5 é 8. Vejamos, tem resultados iguais? Tem. 51 mais 21 deu 72. 37 mais 32 deu 69. 64 mais 23 deu 87. 48 mais 21 deu 69. 22 mais 50 deu 72. 31 mais 56, 87. Onde estão os resultados iguais? 72 com 72. 69 com 69. 87 com 87. Ligaram? Bonitinho? A mãe de Daniela comprou frutas na cesta que vai levar a um piquenique. Colocou frutas na cesta que vai levar um piquenique. Observa a quantidade de cada fruto que está na cesta. Tem 9 peras, 12 ameixas e 26 morangos. Qual é o nosso problema? É calcular a quantidade total. Quando tem total é soma. Soma ou total, né? Somar. Ameixas e morango. Quantas ameixas? 12. Quantos morango? 26. Então, eu vou fazer a continha aqui do lado. 12 ameixas mais 26 morango. 6 mais 2 é 8. 1 mais 2 é 3. O total, 38. O total de ameixas e pera, 9 mais 12. Vou fazer a continha, 9 mais 12. 2 mais 9, 11. Boto 1 e vai 1. 1 mais 1, 2. Dá 21. Ameixas e morango, 38. Ameixas e pera, 21. Na classe de Marcos, alguns alunos já fizeram 7 anos e outros ainda não. Veja o quadro a seguir. Cada símbolo representa uma criança. Alunos com 7 anos incompleto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7 anos completo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Quantos alunos desta classe não têm 12 anos, 7 anos completo? Os 7 anos incompleto, 12. Quantos alunos há nessa sala? O que é que eu faço? Somar. 12 mais 15, né? 27. Lia quer ir da casa, de casa até a sorveteria. Tá aqui a casa da Lia, tá aqui a sorveteria. Ela tem dois caminhos, ó. Passando pelo parque e passando pelo lago. Se ela for pelo parque, ela vai andar 25 metros mais 42 metros. Se ela for pelo lago, ela vai andar 40 metros mais 31 metros. O que é que você acha? Por onde é que é mais perto? Se Lia escolher o caminho que passa pelo parque, quantos metros ela andará? 25 mais 42... 67, ó. 5 mais 2, 7. 2 mais 4, 6. Se Lia escolher o caminho que passa pelo lago, quantos metros ela andará? 40 mais 31. 71. Qual é o caminho mais curto? O de 67 ou o de 71? Ela vai andar 67 metros se ela for pelo parque. E ela vai andar 71 metros se ela passar pelo lago. Por onde é que é mais perto? Pelo parque.
É o caminho que passa pelo parque, pois 67 é menor que 71. Em uma escola de dança há três tipos de curso. Veja no gráfico abaixo a quantidade de alunos de cada curso. 5, 10, 15. Os intervalos é de 5 e 5. Esse aqui é forró, esse é frevo e esse é dança de salão. E aqui é os cursos, dança de salão, frevo e forró. Aqui são os alunos, a quantidade de alunos. Você sabe o que as cores vermelha e amarela representam nesse gráfico? Quem é que faz 15 alunos no forró? É o quê? 15 o quê? É vermelho. O vermelho representa mulheres. Então, 15 mulheres no forró. Quantos homens? 10. No frevo, 5 mulheres e 10 homens. Na dança de salão, 10 mulheres e 15 homens. O que é que representa a cor vermelha e amarela? Representa o sexo das crianças. O vermelho é mulher e o amarelo, homens. Aí essa informação veio para a tabela. Olha como foi que ficou. No forró, 15 mulheres e 10 homens. No frevo, 5 mulheres, 10 homens. Na dança de salão, 10 mulheres e 15 homens. É a mesma informação, só que aqui está em números. No curso de forró, há mais homens ou mulheres? Aqui é o forró, 15 e 10. 15 mulher e 10 homens. Qual é o número maior? É das mulheres ou dos homens? O 15 é mulheres, então tem mais mulheres. Em qual dos cursos há mais homens? Eu vou na linha que tem homem e vou procurar qual o número maior. Aqui é 10, 10 e 15. O número maior é dança de salão. Então tem mais homem na dança de salão. É mais fácil saber em que curso há mais homens observando o gráfico ou a tabela? Qual é a sua opinião? É melhor no gráfico ou na tabela? Em qual curso há menos alunos? Faça uma estimativa para responder. Como é que eu vou descobrir qual é o que tem menos? Olhando para os números. Qual é a tabelinha? Qual é o curso que tem os números menores? É o 5 e o 10, é o frevo. Então é o frevo, pois aparece algarismos menores. Pronto, foi isso. Você corrigiu. E quem não tinha feito, agora vai completar assistindo a aula, viu? É para isso que nós estamos aqui. Eu deixei vocês tirarem as dúvidas, ninguém me procurou, então tudo bem, agora foi resolvido. Tchau!